atingido! A equipe Alfa venceu! Início da rodada! Bravo venceu! Início da rodada! Equipe Bravo venceu! Início da rodada. Regrupar. Alfa venceu. Início da rodada. Venceu. Obrigada. Início da rodada. Bom trabalho. Obrigado. Bravo venceu. Início da rodada. Está entendido. Entendido. Bravo venceu. Início da rodada. Obrigado. Está entendido. Elemento
Bravo venceu. Início da rodada. Bravo venceu! Que belo tiro! Obrigada! Início da rodada! Double kill! Alfa venceu. Início da rodada. Bravo venceu. Elemento atingido. A equipe Bravo venceu. Desculpe. Início da rodada. Obrigada.